aqui dentro das disponíveis, e aquelas famílias que não teriam a vocação, não teriam interesse, não gostariam de morar em apartamento, então elas seriam removidas para essa outra área da, um pouco mais distante. Seria isso? É, exatamente. Porque em termos de engenharia, ele tem isso, Pegorini. Então, ou você verticaliza, né? Onde você vai botar uma família, você põe uma, duas, três, né? É. Aproveita o mesmo terreno para três ou quatro famílias, né? Ou mais. Até. Aqui. Né? Sim, né? É a verticalização. Só que ela implica na questão social, né? Sim. Que você vai morar um aqui, ou... às vezes tem essa área comum deles, se ele implica num estudo. Ele envolve bastante o sentido da pessoa, né? É, vai ter que olhar o serviço social, vai ter que analisar isso, o perfil da família, para colocar junto e tal. É um trabalho assim, social de grande envergadura, porque tem que ter relações entre as pessoas, pelo menos, se já existe alguma afinidade, relação, né? Positiva, ou melhorada, vai ter que olhar tudo essas coisas. É bem mais complicado, a engenharia social, vamos chamar assim, É bem mais complicado. Mas existem muitas alternativas. A gente já teve alguma experiência ali na Vila Zumbi, que foi o seguinte: as pessoas ocuparam o sobrado e de repente não se adaptaram. E o que, que eles fizeram? Eles acharam uma outra família que queria vir para uma área mais segura ou tal, e foram para outra área onde ele poderia pôr o carrinho dele, o carrinho do lixo, o carrinho da, o cachorro, o gato, canário, que, né, o bicho que, de estimação dele, a própria carrocinha dele. Então eles fizeram isso, eles foram mesmo se ajustando e aí se estabeleceu um equilíbrio. Então daqui na verdade é o seguinte, você tem que prover uma forma de habitação dele que seja mais coerente com a cultura de cada um. Entende? Mas aqui a gente entende que tem boa parte da família que se adaptaria. Assim, boa parte da família que se adaptaria. Alguns ajustes vão ter que ser feitos em projetos. A questão do elevador, que é um custo importante, não pode ter elevador aqui nessa área. Ah, tá. Então daí a verticalização ficaria em três ou quatro pavimentos, né? Nossa, daí. Não, é que tem a acessibilidade. Tipo, pessoas de idade, então, ficariam no térreo. Pessoas com alguma deficiência na família, né? Uhum. Permaneceriam nos andares térreos, né? Estabeleceria um padrão normal, normal de critério, né? Para como classificar, né? Mas eu acho, Teles, que diante da insegurança que temos pela via judicial de ocupação daquele outro terreno que teria interesse inicial, eu acho que essa solução é a melhor, né? Ah, existe um outro problema, outra vantagem. Dependendo da geometria, o elevador poderá ser feito no futuro pelos próprios proprietários. Quer dizer, uma previsão, isso é interessante, né? Uma previsão dele. Se lá na frente houver condição econômica e tal, aquele grupo ele pode. É, sempre a condição econômica deles é muito. Eu sei, muito mas forte, a, né? Dentro da argumentação da acessibilidade, etc., pode ter um plano. Porque nós vamos começar morando. Sai mais barato, talvez, para o governo montar o elevador do que. É, não. Vamos morar no quarto andar, mas daqui a pouco nós precisamos do elevador, né? É. Veja, essa questão de achar o espaço para fazer as residências está trancando todo o desenvolvimento da comunidade, de toda a infraestrutura. Se nós já tivéssemos adiantado, você já teria uma obra bem rapidamente. É, né? Isso é verdade, Pegorino. Se tivesse um espaço, um local para acomodar essas famílias, abria espaço para nós fazer os pradinhos. Né, exatamente. Então eu acho assim, Teles, se você puder acelerar essa negociação, essa definição junto do diretor, da Coapar, né? Isso. Para caminhar nesse sentido é bom, porque vai andar rápido e não vamos perder a verba, né, da Caixa Econômica. Na verdade ele está atento a isso também, foi um momento que, na última reunião, eu coloquei para ele, olha, agora nós estamos num ponto do. Ou vai ou racha, como diz, né? Na expressão popular. Porque nós não vamos ter mais tempo, nós já temos identificado 15 locais aqui dentro da vila que nós pretendemos desapropriar, né? São
dos loteamentos formais, né? 15, e nesses 15 locais nós pretendemos fazer a implantação dos nossos prédios. É isso que você falou, é importante. Quer dizer, são imóveis já regulares. Sim. Serão bons. Imóveis já de. Porque esse é um grande problema, né? Que vai esbarrar logo no assunto ali dos Correios, né? Ontem eu falava com o Milton. Isso, foi com o Milton que você falou. É. E o Milton dizia que não é uma questão só de. Não é uma questão de má vontade, é uma questão legal. Esses imóveis, eles não estão regulares. E aí a prefeitura tende a adiar a decisão de... É porque, como aconteceu o seguinte, muitas das ruas aqui não são as ruas oficiais, né? Então essas ruas oficiais, elas não são doadas ao município. Foram feitas a ocupação de forma desordenada, né? Uhum. E daí teria que, vamos dizer, para ser oficial tem que ser doado ao município. Para ser doado existe o processo todo de topográfico, de transferência em cartório e tudo. E daí ela recebe uma denominação oficial e daí nós fornecemos a numeração, o pessoal vai na material de construção, compra o número, põe na casa, né? E daí é feito o trabalho automático e já tem o CEP. Tem o número, tem o CEP, né? É um trabalho automático. Mas esse ele passa por todo esse processo que nós estamos fazendo a regularização hoje da Vila Liberdade, né? Sim. E tem ruas que nós vamos mudar aqui também, né? Sim. O projeto, né? É porque tem ruas que foram abertas em cima de lotes, do loteamento antigo, do loteamento Graciosa, do próprio Ana Maria lá embaixo. Então eles mudaram o arruamento, não é no lugar que estava previsto. Isso vai. Vocês claro, vão... daí a prefeitura ela tá numerando uma rua que não existe no projeto. Ela existe aqui de fato, mas não existe no projeto. É que ela não é uma. Vamos dizer, ela é que nem o outro explicou, ela existe de fato, mora as pessoas, mas ela não existe na parte jurídica, né? Legal. É na parte legal, né? Você como eles numerar uma rua, você praticamente está consolidando uma desapropriação. É. Que também não interessa ao município, né? Porque ele tem que pagar a indenização de uma área. Já está de fato, até pelo tempo, né? Mais de 25 anos, a ocupação existe, a rua existe há mais de 25 anos. Então, e na verdade também existe essa ação conjunta da Coapar. A Coapar assumiu, quando fez o PAC, a responsabilidade de reordenar o loteamento. Ele unifica todas as matrículas que tiverem regulares e daí ele abre novos lotes. Regulariza os novos lotes conforme está aqui na prática e as novas ruas conforme está na prática. Então, nós, esse levantamento que a Coapar está fazendo para a regularização fundiária visa exatamente isso aí: regularizar os lotes e as ruas. Porque hoje tem lugar que tem lote em cima de ruas, dentro do loteamento legal que está no cartório. É um projeto tem lote grande, hoje né? em casa construída em cima de ruas. Porque eles já colocaram a rua em outro lugar e colocaram a casa em cima da rua. Então o que vai acontecer? Nós vamos reordenar, vamos colocar tudo numa escritura só, vamos chamar assim, numa matrícula só, e depois nós vamos redividir conforme está no local. Essa é a essência então. Então nós estamos fazendo essa ação conjunta com a prefeitura. Eu acho que foi assim. A realização disso aqui. Nossos advogados lá da Coapar vão entrar com aquelas ações de uso campeão, outras vão ser indenizadas, porque já está sendo discutido em juízo, tem gente tem proprietários que entraram com ação de recuperação da área invadida, né? E esse não caduca nunca, enquanto o judicial não definir. Então, nós vamos chamar esse pessoal, então com essas ações, vamos dizer, nós vamos indenizar, claro que não é o valor de mercado, mas é um valor de. É um valor dado às condições que está aí. É uma área invadida. Uma casa pegando fogo. Estamos comprando uma casa pegando fogo, vamos chamar assim. Por assim dizer, né? Não é pena que não está aqui o Marcelo.